Olá, o meu nome é Lisa Joanes e esta é a nossa voz, um podcast onde iremos abordar a espiritualidade, o desenvolvimento pessoal e tudo aquilo que te ajude a alinhar com a própria existência. Afinal, não faças planos para a vida para não estragares os planos que a vida tem para ti, não é assim? E esse é precisamente o meu convite desde já, que possas abrir o teu coração a muito do que que irás ouvir, porque eventualmente podes mesmo mudar a tua vida. Este episódio tem o apoio de Sova. Olá, seja é muito bem-vindo a mais uma semana com a Nossa Voz. Hoje trago-vos uma convidada que, tre... que tem certamente aqui muitas mensagens inspiradoras, não só pela sua história mais recente, um percurso que ultrapassou e que a vida a convidou a desafiar-se de outras formas, mas também pelo seu sorriso, tão conhecido, pela sua voz, tão conhecida também, e sem mais demoras nem pistas, Joana, obrigada. Obrigada, eu também. Obrigada por teres vindo, por teres aventurado ali na Estrada Terra, que estávamos a comentar em off, e... Já é uma viagem até a Ericeira. A maior viagem foi para aqueles caminhos de terra batida que o GPS te enviou. E Mestre, no meio de tudo isso, obrigada por teres chegado <laughs> aqui e puh, manteres agora o foco e, e Ex tudo. Exatamente, Isto é, a vida às vezes leva-nos por caminhos, mas eu costumo dizer sempre: opa, eu até gosto de me perder. Uh, mais em cidade, é certo, não tanto no campo, que uma pessoa fica a achar que vai ficar sem rir, vai-se por um pneu, pronto. Mas também tem que se afastar logo esses pensamentos. Mas é engraçado, às vezes, uma pessoa perder-se, porque vai, às vezes, descobrir coisas que não estava à espera de encontrar. E, portanto, de vezes que eu já me perdi, tipo, ah, isto não sabia que isto era aqui, ah, não sabia que isto era aqui, pronto. E depois encontramos o caminho, que também não é o fim do mundo. E, e sabes é... que é agir também, porque metaforicamente o perder-mo-nos uhum. de nós, não é? E que muitas vezes a vida é quando isso. nós nos perdemos de nós convida-nos então a, a reencontrarmos sem dúvida então... que, que foi um bocadinho isso que eu que eu acho que vivi não é Tanto estava numa numa altura da vida que se calhar andava assim um bocado com o GPS à procura à procura e, e a vida acabou por me levar para um para uma trilha que eu pensei ok isto isto há um caminho do qual todos nós temos uma calha na verdade não é e, Obviamente podemos e saímos sempre, não é? Porque somos humanos e às vezes desviamos-nos um bocadinho, mas pelo menos sabemos onde é que está ali o nosso norte. Sem dúvida. Olha, então começando pelo começo, uhum. deixa-me perguntar um bocadinho sobre ti. Quem é a Joana? Uhum. Quem é a Joana Cruz neste percurso de vida que tens feito? Uhum. Uh, tudo aquilo que queres trazer muito espontaneamente que te tem levado até ao teu norte. E às vezes por desafios, por trilhas menos conhecidas. Quem é a Joana? Um, então, tenho. Olá, eu sou a Joana, tenho 44 anos, não bebo há quatro dias. <risos> <risos> uh, é, tenho 44 anos uh, e foi com 42 anos que. Um, que... Me foi diagnosticado um cancro de mama, portanto, eu sempre levei uma vida absolutamente saudável, sempre fui aquela pessoa que quase não teve dores de cabeça, uh, quase nunca fiquei de cama, apesar de, nos últimos anos, ter tido uma, uma queda na, de mota, partiu por ónio, espalhei-me na neve. Uh, olha, estava com a Liliana Campos, coitadinha, estraguei-lhe ali o resto do fim de semana de neve, <laughs> espalhei-me na neve, Tava, tinha aprendido finalmente a andar na, em cima de uma prancha de snowboard, e no dia em que eu penso assim, tenho que ir com calma, porque normalmente é nestas alturas que a pessoa se acha maior, e pensa, vamos lá, e, e foi uma coisa muito simples de começar a fazer uma pista, olhei para o chão e eu assim, ah, isto parece gelo, Bum. quando dei para mim estava no chão, mandei um bate-cú <laughs> da calzada antiga, e foram três fraturas, uh, fissuras no sacro. Uh, já tinha tido uma apendicite enfim, para essas velhas, a dizer assim, olha isto e aquilo e outra. <laughs> Portanto, já tinha tido assim uns estorzinhos que, que tinham sido engraçados, pronto, e passava bem. Uh, e pronto, e depois às tantas... Uh, ou seja, de uma vida saudável, de repente, aconteciam assim umas coisinhas e tal. E depois, agora esta, um bocadinho mais, tipo... Espera aí, que agora o gongo soa, que é muito forte. E, e, e isso obrigou-me, obviamente, a, a parar um bocadinho, a, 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 sobretudo a encontrar aqui uma, uma centralidade, se calhar, em agora em modo de brincadeira, mas também a, a vida já te estava a convidar a essa paragem uhum. com a queda na neve, claro, com a queda claro. da moto, eu a saber. <laughs> mas como é tu persistias, sabia. tipo, não, bora lá, que agora não é pelo <laughs> O... Perónio, nem pelo é. pelo sacro nem por nada hum, não vou é que, parar o pior é que eu sabia assim hm, isto qualquer dia não vai uma pior e depois e vai e, e portanto eu até não tivesse essa, essa intuição de que isto é, de um dia até pode que o raminho ficar um bocadinho mais mais vergado mas mas foi que eu disse ok ok eu já já estava já estava a ver e pronto portanto Agora vou, vou tomar mais atenção. A importância de ouvirmos a nossa intuição, não é? Porque Mesmo. por muito apurada que ach achemos que ela possa ou não uhum. estar, efetivamente acho que todos nós vamos, ou às vezes não, uhum. mas. Mas é tão importante ouvirmos-nos. É mesmo, e eu digo sempre que isto não é um trabalho em que a pessoa diga, ah, já está, e como uma pessoa não faz exercício físico uma vez e fica imbecável, não comemos saudavelmente uma vez e já estamos. Isto é um exercício diário, até o é último suspiro. não Ninguém pode achar que está livre de nada. O que importa é que estejamos conscientes da atenção que devemos ter, um, com desvios, obviamente, porque uma pessoa, enfim. Não consegue estar 100%, não é com tanta coisa do dia a dia de, do mundo que nos puxa para todos os lados, mas procurarmos ter uma disciplina de alguma centralidade hum, é importante para, para termos um, um trilho a, a seguir, sem dúvida. Olha, eu não imaginava, agora já começava a imaginar, até pelo livro, mas efetivamente não imaginava que, que tivesse essa consciência. Uhum. Porque às vezes nós temos aquela ideia, até porque levas muito também na brincadeira, que muitas vezes a pessoa nem pensa sobre isso. É verdade. Mas efetivamente está lá, não é? Tu sentes -se -se e percebes que essa centralidade, esse centramento é tão importante. É mesmo. E isto não tem a ver com uma questão de uma pessoa se sentir egoísta, porque eu tenho lembrado tenho de, de lembrado e tenho tentado também passar essa mensagem de que eu sou a pessoa mais importante da minha vida, a Lisa é, importante, é a pessoa mais importante da vida da Lisa, ok? Tens filhos maravilhosos, marido, toda uma vida, mas primeiro. Tu tens que ser a pessoa mais importante da tua vida. E isto não passa por egoísmo, passa muito mais por amor próprio, por respeito, porque nós temos de facto que nos pôr à frente de tudo primeiro. E depois aí é que podemos estar bem, então, para os outros, não E sabes que eu, eu costumo muito dizer isto, até como mãe: se eu não o fizer por mim, qual é o exemplo que eu estou a passar às minhas filhas? Porque elas vão ver também uma mulher que não faz por si própria. Certo. Portanto, elas. Inconscientemente vão repetir esse padrão uhum. de, de serem mulheres que primeiro colocam os outros para depois lá no final ou não chegarem a cuidar de si ou não. Claro. Portanto, ter esse exemplo prático é tão importante mas tão difícil, uhum, não é? sim. tão difícil. Não, e depois as pessoas pensam, mas como é que e perguntam, mas como é que tu tiveste durante um processo um, que é complicado? Como é que uma pessoa consegue fazer isso na prática, não é? Às vezes vamos aqui falar um bocadinho em, em, em questões práticas do dia-a-dia. -dia. Uh, como é que isso se faz? <laughs> então, uh, eu primeiro nunca tive medo, no início, porque não é? as pessoas pensam, uh, um cancro, ai, vou, posso morrer, coisa. Na verdade, podemos todos, pronto. Logo aí, e por uma coisa que não tenha nada a ver. E depois, isso acontecer... Pronto, já foi uma viagem boa. Ou seja, uh, aceitar que o, o que quer que fosse um, para mim seria pacífico já é capaz de ser um bom começo. Como é que se faz para uma pessoa aceitar isso? É perceber que isto é uma passagem, que nós temos de facto que fazer o melhor por nós enquanto cá estamos, que não vai ser ninguém a fazer isso por nós. E que quando tiver a acabar, acabou aqui, mas depois há de continuar e, e há de voltar. Agora, se nem toda a gente acreditar nisto, é capaz de ficar um bocadinho mais difícil. Mas, na verdade, nós também não queremos que isso aconteça. Portanto, a partir do momento em que aceitamos, tudo bem, não temos medo, vamos disponibilizar-nos, eu acho, um bocadinho mais a tentar fazer com que o que quer que estejamos a viver e que às vezes... Pode ser mais complicado e um processo mais doloroso, mas há sempre coisas boas a tirar, uh, lições, coisas boas de ver, de, de, de sentir, não é? Coisas tão simples do nosso dia-a-dia -dia. continuam bonitas a estar lá, mesmo em tempos mais e dias mais cinzentos. Olha, e, e no que tu estavas a dizer, se a pessoa não acredita que pode voltar, não é? Se não acreditar na reencarnação, trazendo o termo, efetivamente, então ainda deve. Quer dizer, todos devemos, mas ainda deve estimar mais esta vida que se Verdade. acredita que é a única. Uh, portanto, trazer outra vez aqui o ênfase, uh -huh. realmente apreciarmos e valorizarmos cada momento, como é um, realmente uma grande dádiva. Uh -huh. Deixa-me pegar, não sei se posso, uh, mas tu há pouco dizias que. Que no fundo tu ias tendo essa intuição uhum. para qualquer dia, porque este te percebendo que a vida te estava a convidar para parar e tu no fundo ainda não foste parando o que é que tu sentias nessa altura da vida um, não entrando ou entrando uhum, até onde tu quiseres, uhum. obviamente mas o que é que tu estavas a sentir já com esses sinais e como é que tu te estavas a sentir internamente que ias-te percebendo, epá, se eu não parar uhum. qualquer dia a vida... Uhum. Para-me de outra forma. O que é que ias sentindo? Eu uh, acho que o meu processo passou muito por uh, achar que um, sentia-me de alguma forma estagnada ou também, às vezes, que. Às vezes queria fazer coisas que não fazia, outras que fazia que não queria fazer, e portanto acho que tem, tem muito a ver com isso, e é tão simplesmente isso: é nós fazermos coisas que nos fazem sentir bem, estar com pessoas que nos fazem sentir bem, e a partir do momento em que estamos sempre a contrariar a nossa vontade, a nossa, a nossa intuição, a nossa. O nosso bem-estar, quando nós contrariamos isso vezes e vezes, sem conta, a pensar: pronto, não, é só desta vez, é só desta vez, é só desta vez, estamos sempre a varrer Sempre a fazer fretes, não é? Sim, a varre... fundo, as pessoas vão fazendo fretes, varrendo. Contrariam, aquilo, Contrariam que sentem. aquilo que sentem e isso tudo vai acabando por ser um prémio acumulado de jogo, que depois sai assim uma lotaria. E tu sentias isso mais a nível profissional ou, ou também a nível pessoal? Si Sim, é, de... acho que é um sempre, tudo, um, um se bocadinho de tudo, não é que às vezes se, se as coisas, claro que nós, obviamente que nem sempre fazemos o que queremos e nós é que mandamos e tudo mais, mas no essencial é perceber e haver um equilíbrio e, e estarmos atentos a perceber qual é o equilíbrio que conseguimos para nós de, de bem-estar, não estar sempre em esforço e ali a, e não pôr a mudança a seguir, não é? Ali eu perguntava-te isto e tens toda a razão no que estás a dizer, atenção, realmente é muito importante a pessoa perceber se já não está feliz num numa determinada área da vida, seja pessoal, relacional ou profissional, seja no que for, e portanto, ok, até que ponto é que eu devo persistir e permanecer onde não estou feliz, mas porque e tu sabes que estudei, eu venho de medicina não convencional, não é? Portanto, nestas vertentes. Uhum. Um, acima de tudo, um cancro, um tumor na mama uhum. ou numa área feminina, por exemplo, útero uhum. e ovários também, leva muito a relacionamentos. Uhum. E por isso é que estava-te a perguntar, era mais assim a nível pessoal, não querendo entrar uhum, em certo, nada certo. que não deva, mas também uh, nós associamos muito à partida. Um, um cancro de mama, a poder não necessariamente algo que tu estejas a viver naquele momento uhum. em que te acontece, uhum. em que o corpo se expressa, mas algo que tenha passado e que te tenha magoado uh, uhum. fortemente, que tenha ferido, que tenha tocado. E, e todos nós, obviamente, claro vivemos sim. estes processos, claro não é? Sejamos mulheres ou homens, há sempre aquela dor daquela relação, ou oh, que não correu tão bem, mas a mulher. Muitas vezes expressa isso matizando na mama, ou, ou não necessariamente. E depois temos a outra questão: lado direito, masculino, lado esquerdo, feminino, não é? Que nós todos, homens e mulheres, lá está, todos temos o, os dois lados, aquele yin yang, e. Isso tudo, eu acredito muito na questão da, da somatização das doenças. Uh, já descobri há muitos anos uma autora chamada Louise L. Rey, um, que tem até um livro que é muito engraçado, que até tens uma tabela, não é, de, de doenças e depois qual é o padrão de pensamento que, com que a pessoa está e o padrão de pensamento que deve assumir também para fazer uma, de alguma forma, uma autocura. Que eu também acredito muito na. Eu, que tu foste direita ou esquerda? direito sim e foste ver o que é que a Luísa ia dizia uh, uh, por acaso relativamente a isto acho que não ou não me lembro se fui mas uh, já não te lembro agora já não me lembro pelo menos mas eu vou sempre tipo uma pessoa está com uh, herpes está com <laughs> tipo a questão dos membros inferiores tem a ver com o não avançar na vida, não é? Por isso é que partimos o, o, o tornozelo, partimos uma perna, partimos o pé, o mindinho, oh, Ou seja, que a queda de mota também já tinha ali, ah, no, nesta hum. nesta expressão onde onde este não não de, de estares a contrariar, como há Sim, pouco dizias. Que... E, portanto, portanto esta é da somatização das doenças eu acho que acontece muito. que a autocura também. Eu, muitas vezes... Uh, contar às pessoas que se eu tenho uma dor de cabeça um, eu penso assim vou só aqui deitar-me, o que é que eu faço? Onde é que está a dor de cabeça? Está aqui, está aqui onde ela estiver, eu deito-me fecho os olhos e imagino que a dor está a percorrer a minha cabeça até chegar aqui e sair e estou ali num, num círculo sempre nisto e depois às tantas eu, ai, se calhar chama-se um reikizinho, às tantas isto tem um nome mas eu sempre fiz isso para aí das três quatro dores de cabeça que eu tive na vida que foram poucas era só tipo, calma e a pessoa se fizer assim uma um, o respirar, não é que eu também a questão da respiração é tão engraçado que nós esquecemos de respirar eu às vezes dou por mim, olha uma vez estava a fazer um surfzinho muito bom no Algarve uh, estava assim um, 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 umas ondas incríveis com um grande surfista algarvio chamado João Mialha e estava com mais uns amigos e, e eu estava em cima da prancha e eu lembro-me que aquilo começou a levantar um ondasso Daquele pouco surf que eu fazia, mas aquilo estava a correr -me muito bem. Mas eu lembro-me de estar na prancha e o João passou atrás de mim para apanhar o um mundo e só disse assim: Respira! E eu, porque eu devia estar. <laughs> e de facto, a gente esquece de respirar até em coisas do dia a dia, não é? que é tão, tão importante a respiração que nos traz calma que nos traz esta centralidade que procuramos. Portanto, isto são tantas coisas dentro de um Sem de um, dúvida. De um é saco. A respiração, que que... nem vou entrar por aqui, mas só só deixando também uh, uma pequena brecha a nível mental e fisiológico que interfere Sim. em tudo, não é? Portanto, o, o facto de tocar logo no parasimpático e fazer-nos reduzir níveis de tudo, até a frequência cardíaca é alterada Mesmo. por uma boa respiração. Portanto e, e curioso estares a dizer isso porque mais uma vez já estava aí a tua intuição uhum. vou chamar-lhe assim mas este teu sentir de intuitivamente tu fazias esse percurso de conduzires uhum. a tal dor de cabeça para okay, fora vou, imagino, visualizo a, dor a ou sinto a dor a, a, a percorrer determinado caminho que tu de lá visualizavas e ia sair de mim Sim. portanto sem saberes propriamente ou trazeres uma nomenclatura uhum. ser era uma visualização, uma meditação um rei o que fosse a verdade é que intuitivamente tu fazias isso, fizeste isso. E a minha intuição aqui eu uh, aplaudo-a de pé porque fez muita diferença neste processo. E o livro começa exatamente aí: que foi eu ter, um, quando, quando senti aqui, um, um parecia uma ervilhazinha debaixo da pele, na mama, e um, eu pensei assim: eu ah, acho que isto não estava aqui. E depois que tentei nível. logo fazer, marcar um exame, e não foi o sítio onde eu costumava ir fazer exames, isto foi a um sábado, era terça-feira, primeiro de dezembro, está, está agora a fazer, ora, portanto, foi 21, foi ano passado, isto já, a pessoa já perde. Um, eu tentei marcar o exame, e não consegui marcar, só ia ser na sexta-feira que eu ia ter o exame, no sítio onde eu gostava de ir. E depois na, consegui um exame num outro sítio que eu não conhecia. E vou fazê-lo, e o médico diz logo: não se preocupe, não é um cancro, isto é um quis daqui a seis meses, repita. E eu fiquei descansadíssima da vida. Só que durante três semanas passava-me muitas vezes pela cabeça a palavra repete. Muitas vezes. Imagina, é. estávamos aqui, tu estavas a falar, e eu assim do nada pensava: repete. E eu, <laughs> okay. uh, diz Lisa. Okay. E depois às no à noite deitava-me e sentia um formigueiro só ali naquele sítio era um, era um, um, um nódulozinho, não me doía, não nada não tinha qualquer desconforto, mas sentia um formigueiro e pensei, muitas vezes na palavra repete, e eu, repito vou repetir, ok, já fiz já fiz o exame, está tudo bem não vou fazer uma mamografia, radiações e, e para aí, à terceira semana, lembrei-me, aí posso fazer a ecografia já, yeah. uh, vou repetir a ecografia então e quando repeti a ecografia, o médico disse outro médico, hum, aconselhava uma ressonância e uma biópsia. Portanto, o que é que sucede aqui? Hum, houve uma voz interior qualquer que me estava assim a massacrar mesmo, e hum, eu não estava a conseguir descansar, na verdade, na, na minha escolha de não repetir um exame, porque já tinha um diagnóstico, qual era o problema? E por isso também aparece um bocadinho este escolhi viver, porque se eu não tenho feito a escolha de fazer um novo exame, a escolha de ouvir que a minha intuição me estava a dizer, eu não estava confortável, porque é que eu não estou confortável com este resultado? O desfecho teria sido outro, não é? Fazer uma nova análise seis meses depois era diferente, certamente. E... Caramba! <laughs> e portanto. Isto, eu digo sempre que as pessoas não só têm que estar atentas ao seu corpo para perceber uh, cada contorno seu, cada curva, cada. E, e a máquina está bem feita para funcionar como deve ser, não é para estarmos desconfortáveis e sempre com qualquer coisa, ou uma tossezinha que permanece. Isso não é suposto ser assim. Está, está, a natureza está no ponto vai ser é tão verdade bem feita e às vezes a pessoa já é tão crónico hum. aquela dor de cabeça ou aquela aquele tipo de sintoma que já nem liga não está ah, tudo bem não se preocupa a ir ver mas isto vem de onde de onde é que isto vem ou que é que isto qual é o sinal porque lá está isto é é, é como aqueles bonequinhos. Tipo, imaginemos um, um corpo humano com luzinhas por todo lado e se há uma luzinha que acende. É porque está ali. a coisa? E é assim que o corpo se vai manifestando. E a manifestação ali foi claramente ter aquele nódulo uh, que não estava lá. E depois a parte mais, uh, enfim, espiritual da coisa, digamos, que não larga. É como é que é de repente quando recebes então este novo diagnóstico? Como é que foi para ti? emocionalmente e a todos os níveis, não é? Porque de repente eu nem sei como é que é, felizmente, uhum, mas, mas realmente o teres que te reajustar e centrar, como dizias há pouco, para conduzir este processo de uma forma, em vez de desesperar por outra é ou, ou de outra. Eu, se, eu sempre no de, de, meu feitiço sempre foi um bocadinho tipo, ok, a casa é engraçado, há umas coisas dos signos que é, como cada é signo como é que reage. Uh, Uh, a determinada situação, e na verdade, um, eu mesmo do signo de Leão, a minha cena foi um, quando está a acontecer qual é que desgraça. Eu sou aquela pessoa que fica assim: espera aí, calma, vamos olhar, vamos olhar, vamos ver onde é está o ponto de fuga disto. Não vamos começar a correr, tipo, a pala, vamos por aqui. E tipo, vezes, nós temos que parar um bocadinho para analisar as coisas e ver o que é que se está a passar e depois a partir daí então tomar uma atitude porque na impulsividade podemos ainda piorar o que, o que se está a passar portanto eu quando recebi este diagnóstico sim senhora fica", a pessoa fica numa apneia não é ficou tipo ah? não estava a contar agora peraí. Um, e portanto o que eu pensei foi para aí vamos parar para ver o que é que é para fazer e depois temos um caminho a seguir muito bem então aonde e a que horas é que eu me apresento ao serviço temos um plano, temos esta situação, vamos analisar. E então vamos traçar um plano e depois vamos cumprir a risca. E assim foi. Portanto, comecei a fazer todo um tratamento um, a não antecipar. Porque às vezes também o, o sofrer por antecipação, eu pergunto sempre: mas para quê? Para que é que a pessoa vai sofrer por antecipação? E se quisermos sofrer por antecipação, que seja um sofrimento de vai correr muito bem. <laughs> Porque não vale a pena nós estarmos a achar que as coisas vão correr mal. Primeiro, porque não sabemos como é que vai correr. E depois vamos estar a sofrer até acontecer. E depois ainda podemos condicionar a nossa forma de estar, de lidar com a coisa, porque estamos a achar que vai correr mal, então já vamos destrambelhados para correr mal. Então vamos esperar para ver e aquilo que nos for apresentado, nós resolveremos. E no fundo, isto é um conselho e uma visão para toda tudo. a vida e, e para e todas para as tudo. pessoas e para todas as situações. Para tudo. Exatamente. Um... A cena de passo a passo, eu vivia um dia de cada vez, não é? Tipo, olha, hoje correu muito bem a questão dos tratamentos, da, dos efeitos secundários que daí podiam vir. Eu pensava sempre, calma, pode dar isto, pode dar aquilo, pode dar o outro ou pode não dar. Mas ok, é, se der, então depois logo resolvo. Portanto, não vou já estar aqui a achar é que tiver, não sei o quê. Até porque é sempre aquela coisa, olha, não penso nisso, que isso ainda atrai, não vale a pena. E, de facto, acabou por ser um processo vivido com muita tranquilidade, sem complicações praticamente nenhumas e, e, e pronto, e por isso eu também acrescento mais ao, ao, ao título do livro Escolhi, Escolhi viver, viver, com tranquilidade, este processo. Como é que depois surgiu a ideia do livro? Foi a editora uh, fez-me o convite, à oficina de livro, assim, ah, Joana, gostavas de fazer essa partilha, uma vez que um, eu acabei por expor, não é? A minha situação, porque ia estar ausente da RFM, durante seis meses, eu sabia que ia estar fora da minha vida profissional, estava a fazer o podcast do ADN de Leão, também para o Sporting, e pensei assim, não dá para desaparecer só do mapa e não dizer mais nada, não é? Quando diariamente estou na vida das pessoas. E então pensei: vou dizer o que é que está a passar, porque é que eu hei de esconder? Vou só fazer uma viagem, uma licença sabática. Não era verdade? não Para que mentir? Vou dizer o que está a acontecer, eu sou uma pessoa como outra qualquer. E portanto fiz Também essa partilha. Tem, exatamente. Não é? E a partir daí começa a receber toda uma onda de, de solidariedade, de amor, de carinho, de orações, de. E eu, ai, ia bem, espera aí, que não estava a contar com isto. Ok? Então. Hum, foi-me natural partilhar as etapas do processo conforme eu as estava a viver. E e a partir daí, então, a editora diz-me: Não queres partilhar? E eu penso: A minha história conta-se em três linhas, foi diagnosticada, fez tratamentos, correu tudo bem, fim. Ou então não. Ou então, se calhar, vou precisamente partir desta deste meu diário de Marilu que o Instagram serviu para fazer foi um, quase um, um diário de bordo das etapas que eu ia vivendo e foi o esqueleto do livro, Sim. foi exatamente esse portanto tem uma série de fotografias a acompanhar a ordem cronológica daquilo que eu ia vivendo e tu referes aqui a esta tal voz não é que não te deixava sossegar repete, repete Joana, repete o exame fui contando esse processo aliás senhora. porque tu, tu convidas mesmo as pessoas também a ouvirem a intuição certo muito bom Convido o cuidarem de... de nós o olharem para o corpo para esses sintomas para essa é mesmo. expressão que o corpo eu expressa acr eu acredito que expressa. é exatamente <laughs> o corpo expressa tudo realmente e, e eu acredito que um, e nós temos e, e não há como não aceitar que haja processos mais complicados haja processos que não são uh, cânceres que não são detectados a tempo e que portanto evoluem Uh, e, e acabam por ser situações mais complicadas que não têm à partida um diagnóstico tão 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 positivo não é um, mas e, e muita gente também me questiona de receber mensagens de mulheres a dizer, dizermos eu tenho tenho filhos e porque acaba por ser eu não tenho filhos não é tenho uma sobrinha que é sangue do meu sangue é certo mas é quase para mim como se fosse uma filha, não é? Mas hum, o que é que, que, é que para essas pessoas que pensam tenho tanta gente dependente de mim uh, certo, ok? Mas neste momento tu és a pessoa mais importante e tu tens que te centrar em aquilo enquanto estás cá fazer o melhor por ti para poder lá estar depois estar para os outros ou se realmente a coisa for um bocadinho mais negro, desfechos que já se possa antever, pelo menos o tempo que está que seja da maior qualidade possível lá está o, o a tal o tal viver o uhum. momento e também valorizá-lo Exatamente. valorizar enquanto podemos e acabamos por depois também deixar um legado certamente às pessoas que estão conosco e nós o tal o, exemplo que a caso Pringues da Irina, a Irina exato não é? que que viveu sempre com a doença dela com uma positividade enorme de tentar acreditar sempre até ao fim que as coisas iriam correr bem e eu acho que é assim que tem que ser porque senão uma pessoa desiste e pronto e é claro. melhor arruma, fecha a luz e, e sai a porta mas, mas isso não, não deve ser assim porque de facto ela acabou por ter um papel muito importante na família dela certamente, na alma dela na sociedade eh, deixou essas memórias transformador e também, transformador, é? sem independentemente duvida. do desfecho uhum, mais lá está aquela tão mensagem, uh, mensagem tão célebre eu, eu gosto imenso dela que é mais do que o final vive a própria viagem hum, não é isso mesmo. e ela ao viver aquele processo toda a forma isso. como viveu como a viveu sem dúvida que foi transformadora e impulsionadora e, e tão inspiradora para tantas sem pessoas dúvida. incluindo para, para a própria família e para ela também Exatamente. que se permite viver de outra forma digo eu que não eu não a conheci também uh, ao vivo mas mas no que tu sentes portanto mais do que o final uhum. Mais do que o desfecho, foi positivo ou, ou não, tão feliz, e, efetivamente a pegada que foi deixando. A pegada que vamos deixando. Então é importante olhar assim, porque acho que às vezes as pessoas até podem, não acredito neste tipo de processo, mas às vezes a pessoa até pode ser mazinha e pensar ou dizer: Ah, mas quer dizer, ela acabou daquela forma. Ou até noutro, uhum. noutro tipo de exemplo: Ah, mas acabaram por se divorciar ou acabaram por não sei o quê. Afinal. Uh, mas não interessa ao final, Sim. lá está, interessa aquilo que foi, aquilo que nos permitimos viver ou não. não é? é tão sem importante que as pessoas às vezes esquecem-se disso por causa do final, é por mesmo. causa do amanhã. Hum, e o é amanhã mesmo. é composto por cada passinho que vamos dando antes, hoje. Antes Exato. do amanhã, que é hoje, sem dúvida. E depois, depois de todo um processo deste género, como é que uma pessoa uh, vive? Não vive com medo. Eu acho que lá está, como não o comecei, também não o vivo, não é? Porque há muita gente. E agora, quando é que vais fazer novos exames e tens que estar sempre atenta? Eu, sim, depois hei de ir lá, outra vez, ao IPO, dizer: Olá, tudo bem? tem comido? Está tudo? Obrigada. Adeus, até daqui a seis meses, até daqui a um ano. até... Nós temos a espada em cima da cabeça, temos todos. Essa expressão eu acho que não, não se aplica a uma pessoa que esteja com alguma doença ou assim. Na verdade, todos temos. Porque nunca sabemos o segundo. Completamente. <laughs> Daqui a bocadinho. E como é que uma pessoa vai vivendo o dia a dia sem medo, uh, a lembrar-se de todas estas, estas lições que, que a vida foi apresentando, a uh, tentar. E até se calhar com maior consciência. A consciência. Porque às claro. vezes a outra pessoa que nunca passou por um processo assim, uh, se calhar inconscientemente não valoriza tanto. Yeah. E. Talvez possa uh, ser, se, se se permitirem assim, ao viveres um processo destes, não no medo, uhum. mas o saber, tendo consciência de que, ok, eu tenho que estar mais atenta, então espero, é eu também tenho que estar mais atenta à intuição, ah, à aquilo que eu sinto, a não contrariar a vida. Mesmo. Por isso é que eu digo, ah, ah, vês a vida com outros olhos. Já vi a vida com ótimos olhos, só distraí -me. E agora só, aqui a ideia é que a pessoa não se distrai distrai se o mínimo possível, não é? Estar para, mais atenta. o melhor possível. Muito bom, é mesmo isso. E, e aquela gargalhada, pá, pelo menos eu, eu conheço mais ainda do que a voz, porque às vezes não sou a, a pessoa mais seguidora da rádio, um, se bem que adoro uhum. voz, adoro, não é, não é à toa que é a nossa voz. É isso. Um, mas conheço te pela tua gargalhada, uhum. pelo teu sorriso, certo. mais que a gargalhada, e muitos dentes, são muitos dentes, tá aqui. não e um sorriso lindo, então é mesmo o sorrir para a vida, não é? Uhum. E, e acredito que a vida também resgatou nesse sentido, sorrisos de verdade, não só com os dentes todos, verdade. mas sorrisos também com o teu coração, com, o teu in, com a tua intuição, com o teu interior, é. nesse sentido de seguir mais aquilo que eu estou a sentir não me distrair tanto Isso nesse mesmo. sentido e lembrar as pessoas que nós hum, pensamos muitas vezes hum, coisas que são lá está, pensamentos que vão e vêm e não são necessariamente ou se calhar a maioria das vezes aquilo que nós somos são pensamentos, portanto a gente pensa os ok mas deixa ir não vamos ficar agarrados a, a, a questão não é de eu acho que tu também às vezes falas muito disso, da, da mente ser tramada. Isto, mas nós como é que nós podemos, às vezes, depois no nosso dia a dia, contrariar isto um bocadinho? Epá, é tu pensares que tens, se tu imaginares uma, eu sou a Joana, uma Joana pequenina, como é que nós éramos em pequeninos? Como é que era a Lisa em pequenino? Nós, quando temos uma criança que está aflita, que está com medo, nós damos-lhe colo e nós, muitas vezes, não nos damos colo a nós próprios, não é? e não nos, olhamos para nós como uma criança que precisa de colo e que precisa de ser bem tratada e nutrida de tantas coisas boas e e, e se nós nos tratarmos com o amor com que às vezes tratamos os outros então já é um processo que se começa e a na fazer prática melhor. o que é que isso quer dizer não é é uhum. mesmo lá está o ouvirmos a nós o respeitarmos o, respeitar o seguirmos mais aquilo que estamos a sentir em vez de ah, não, vou só fazer mais umas vezes que frete, uhum. como dizíamos há pouco, na é brincadeira, mas a falar a sério. E... E, e é curioso também, porque no meio de tudo isto que tu estás a dizer um, e quando a vida nos puxa ao tapete debaixo dos pés, e não necessariamente só com um tumor, um cancro, uhum, mas com tantas outras expressões, esse talvez seja dos maiores resgates que tu podes mesmo fazer. Essa escuta uhum. atenta, uhum. ativa. Esse, esse olhar para ti própria e dares-te esse colo com maior hum, frequência na vida. E lá está, então, para ti, Joana, o que é que é dar te esse colo? O que é que agora, na uhum, prática, uhum, se me permites uhum. ir aqui, tens tido consciência de ir implementando uhum. para que não te percas outra vez nos, nas acelerações da vida Exato. em si? E então... E... Dormir, por exemplo, e acho que é uma coisa tão simples como. <laughs> eu agora dormir. que ando aqui na, na, na fase <laughs> Pronto, de pós-parto, <laughs> na amamentação. Mas, não, mas isto também são fases, não é? Nós sim, não podemos sim, é sim. achar que. Uh, e eu, eu, durante muitos anos da minha vida, achei que dormir é uma perda de tempo, eu tenho, tenho tempo para dormir quando morrer. E é tão fundamental para e, recuperar. É, não é? E dormir nas horas, uh, sobretudo da noite, não é? Porque eu também era muito adepta de deito-me tarde acordo cedo, depois durmo uma cesta compenso e então todo este este círculo vicioso de, de, os de Martina, próprios ritmos, não é? logo aí também já não, já não é fixe porque o corpo tem as suas uh, as suas horas de descanso um, e, e de rotinas de sono, de regeneração e portanto eu hoje em dia já não é aquela coisa, ah, embora jantar bora, pode ser às sete da tarde não dá. Então, se calhar, eu hoje não vou jantar. Vou jantar na sexta, que posso dormir depois e compensar Ou seja, também forma. saberes dizer um não muitas vezes. Exatamente. Às vezes as pessoas, também, nós todos queremos. Eu um queria tudo. É. Epá, queria tanto ir jantar contigo. É. Epá que se lixe, vá ah, hoje, dorme menos. Exatamente. E vais cortando em ti. Exatamente, e vais cortando em ti. E, ok, que às vezes nós cortemos em nós. Agora, isso não pode ser, porque, de facto, a as frequência. felicitações conseguem ser um bocadinho constantes. E então, é hoje, amanhã, é só hoje, é amanhã, é só hoje. E andar, viver de exceções, às tantas, torna-se uma regra e não é particularmente perigoso, não é? a melhor. E é Exato. perigoso. Portanto, eu acho que comece logo com a questão do, do descanso. O descanso aí. E assim mais dois, que notas que tornaram-se realmente marcos uhum. fundamentais, uhum. não é? Eu acho que a, a alimentação e eu, a, a, a certa altura de, dos tratamentos, quando eu não, comecei a não conseguir fazer uh, os tratamentos que eram semanais seguidos, eu, ao décimo, comecei a patinar e fiquei quase um mês para retomar o tratamento seguinte, quando deveria ter sido na semana a seguir, uh, acabei por procurar depois a, a ajuda da Tamra com da Tâmara Castelo com a acupuntura, e, e a alimentação aí nesse, nesse tempo foi, foi muito rigorosa ela é muito implacável e eu achei muita graça porque eu na primeira consulta ela diz-me, então como é que é a tua rotina? acordas de manhã e fazes o quê? E eu então faço um sumo de frutas tipo laranja, ponho maçã ponho gengibre, ponho beterraba porque a beterraba dizem que faz bem não é? e ela disse-me logo assim olha, eu me disse, acaba já com essa merda e eu, Hã? olá, tudo bem? prazer e depois acabou por-me explicar a questão do alimentos crus, o gengibre, isso tudo era veneno para o momento que eu estava a viver, que eu precisava de digestões rápidas e fáceis. Portanto, eram só cinco tipos de fruta que me eram permitidos. Uma maçãzinha, sim a senhora, está lá, mas é cozida. O gengibre, a curcuma, a pimenta, o caril tudo coisas que eu adoro. Proibidíssimo, porque quando nós estamos num processo de quimioterapia, o corpo aquece muito e dá-nos assim uns calores, tipo calores das senhoras da menopausa, que eu pensava, ai, molequezinho, isto agora de repente não está calor aqui, e, e portanto são alimentos termogénicos que aquecem o organismo, portanto estão a sobrecarregar fora. A questão de alimentos crus e tudo mais, esquece, porque a digestão quer-se rápido. A energia, ela dizia a energia do teu corpo neste momento tem que estar focada para uma coisa apenas. Não pode perder tempo aí com cozida, à portuguesa, ao jantar era só sopa, até às oito da noite, a sopa que eu quisesse, podia ser dez litros, mas era até às oito da noite. E, portanto, hum, a alimentação também foi, e eu adoro estragar a alimentação, apesar de eu adorar comida vegetariana e tudo mais, mas a Sim, eu voltei estragar... no teu Instagram, já fui vendo também, <laughs> tipo um bolo qualquer. Muito certo, a pessoa depois também não... Podes, mas lá está, tudo com conta, peso e medida. E logo no início o médico disse-me, porque eu perguntei, posso comer doces porque dizem que os tumores se alimentam de doce? Isso é muito redutor. Portanto, vai comer o seu doce quando lhe apetecer, mas como outra pessoa qualquer, não vai abusar. Portanto, um bocadinho o equilíbrio lá está na vida é essencial para que uma pessoa mantenha, mantenha assim um, um foco. Portanto, a questão da alimentação, do descanso e do bem-estar. Acho que e, e do respeitar as minhas vontades interiores. Se eu sinto que não devo fazer, se eu sinto que não devo ir, se não me apetece, já vão sendo muito menos as vezes em que eu digo. Pronto, está bem. Vamos lá. É tão importante. São, olha, são três patamares, uhum. não é? São mesmo bases, pilares fundamentais da vida, da saúde. É mesmo. O dormir, que nós achamos também sempre sempre a cortar no sono. O a parte. Então esta do saber dizer não, saber nos respeitar e, e, e cada vez mais respeitarmos é também e a alimentação, que também é outra base é fundamental. Sem dúvida. E por acaso eu estudei, uhum. eu sou das que estudou, que o açúcar é veneno uhum. uh, num processo de tumor. Mas lá está, depois também tem a ver com o tipo de açúcar. E, e se calhar há uns que tu deves mesmo evitar não quer dizer que, ok, uma vez, Exatamente. lá está mas deves mesmo evitar. E depois há outras formas de compensar essa tua vontade que todos também temos por uhum. um docinho, mas de uma forma já mais. Uh, Saudável para o corpo, Exato. em termos de receptores e de como é que entra a nível das células. Já é muito tá à frente, já, Pronto, já, já era tá preciso não, um profissional não que tenha. Não, mas depois tens grandes profissionais que acompanham a Eutâmpora, sem dúvida, que, que faz um excelente papel. Portanto, tiveste em muito boas mãos. Sim. E depois toda a parte da acupuntura e etc. Exato. Toda a... E ela também fala muitas horas de sono. Por mas... isso é que te dizia certamente até às oito da noite a sopa, que era para depois tu poderes ir dormir. Porque ela também diz que, pá. Deitar e dentro dos ciclos da natureza é fundamental. É, completamente, e a, a Tâmara fala nos rituais, não é? Fala muito nos rituais da de, de pessoa preparar o seu tempo de sono, a questão de começar a desligar. Hum, há, há, obviamente, mecanismos que nós podemos começar a implementar e tudo aquilo, que, e como tudo na vida é treino custa um bocadinho, e então eu agora tenho uma coisa muito simples, que é o meu telefone uh, ficar preto e branco o ecrã às 10 da noite. Eu já pensei, vou pôr isto ainda para as nove e meia, mais cedo. Que é para... E então ontem estava numa videochamada, chamada, imagina com a minha prima, que mora no Brasil, eu estava coisa e às tantas ela está preto e branco Eu, ai prima, já são dez da noite me deitar. Muito bom. Pronto, ah. portanto, já... Mas olha, excelentes lembretes, porque é tão é. fácil nós mantermos a aceleração até às é. tantas, não é? Exatamente. Não eu não também, eu peco aí, eu peco e continuo a pecar, e, e digo sempre isto, realmente. Porque agora apertou em pós-parto, mas eu podia me deitar muito mais cedo, porque já sei que o meu sono vai ser tão interrompido que, se eu me deitar cedo, pelo menos na junção das várias partes, claro. se calhar faço um somatório saudável de horas de sono. E eu continuo a deitar-me tarde, e depois, claro, duas horas aqui, mais duas horas ali, faço quatro horas em um mês estou quase quase com um mês de pós parto e quatro horas diárias de sono não é nada não é hum. uh, pronto então esse deitar cedo para mim continua a é. ser um dos meus grandes pecados hum. e é fundamental isso tu estás a dizer realmente o pa se eu não gostar de mim hum. eu eu peco aí e é, isso é gostar é de ti é? não é o, o saber desligar porque eu sou mais importante portanto a qualidade do meu sono que dá qualidade a todos os níveis ao corpo, até, olha, até, por exemplo, a alimentação que tu escolhes, se tu não dormires bem, vais ter muito maior tendência para ir comer alimentos mais calóricos e, se calhar, é. que estragam a tua a tua saúde, já nem digo só a estética, porque o corpo precisa de um maior aporte de energia. É isso. Portanto, repara como o sono é fundamental a todos os níveis. Sem dúvida. E, e o que tu estás a dizer é, é tão. Tem tanta substância mesmo, até para mim, repara. Mas antes, porque é eu... mesmo saber desligar, pôr lembretes no telefone, seja a é, branca ou é que eu, for. É que eu já ponho isso, é, se, não, se não tivesse aquela funcionalidade, se calhar punha um despertador que repete, segunda à sexta, às 10 da noite tocava o despertador, que, não é? Que às vezes é toca, eu digo sempre é a pílula, que tomar. Mas é um despertador que tocaria e, e já, e pronto, e acaba é ser uma coisa que não é não. Antes, ok, is all night long. Não. Tipo assim, não, depois durmo. Quero a festa e tal. É pá, pronto. Olha, vou, vou concentrar os dias de festa quando puder ser e não, não vou dizer que sim a todos. E não abusar deles, não é? Com jeito, ou, ou é o convite, ou eu invento. E não ou, pode ou ser. começas a fazer festas tipo ah. à mamãe que é à tarde Exatamente. festas de tarde mas repara tu vais vais à Inglaterra e vais e vês que as bifas já estão todas bebendo às dez e meia da noite já estão prontas para ir para a caminha Porquê? porque aquilo tudo começa mais cedo está certo pronto é verdade vão sair à noite fazem tem os, os espetáculos é ao fim da tarde é às sete da tarde jantam antes ou não é claro que nós temos um país não é somos países do sul completamente com horas de dia e o calor até mais tarde, isso puxa muito a convívios. Mas, de facto, nos países nórdicos acaba por não estar errado jantares às sete e meia. Completamente. E, -se e, e pensando nisso, opa, também sabe muito bem jantar e estar a ver um pôr do sol. isso Ou, ou se não sabe, passa a saber. Mesmo, hoje em re -re -re dia. Reeducação, não é? Ir, ir sair à noite é ir jantar às dez da noite, sair do restaurante à meia-noite e tal, uma da manhã, e depois de aí é que vais para bares, e é mais é tarde para discotecas. E às tantas, é pá, agora. Atrasar isto um bocadinho. Eu orientar, agora, aliás, como, como mãe já de, de algumas adolescentes, elas às vezes até me dizem isso. A minha mais velha, eu digo, imagina, então volta para casa às duas da manhã. Ela, mãe, mas o bar só abre à uma, imagina. <laughs> Exato. Portanto, quase que não não, não vai lá fazer nada. Eu digo, pá, então não vais, pronto, tu então não vais fazer nada. Mas, por acaso, esta filha, esta mais velha, é, ela é a primeira que prefere uhum. não ir até tarde, porque amanhã eu quero acordar e fazer o meu desporto, a minha oh, ginástica, yeah. enquanto estão todos tipo, a, a ressacar ainda na, no dormir até uh -huh. tarde. Ela tem essa consciência por ela. Que bom. Não quer dizer que eu vá ter nos outros filhos todos. Mas é, é bonito ver que às vezes a mente consegue ser saudável, mesmo na adolescência. Conseito. Porque nós, eu, pelo menos, falo por mim, eu, eu, não, eu fui. Padrão normal, não é? E ainda continuo nessa all night long, porque depois eles se deitarem é quando eu tenho o meu momento. Uhum. Mas não o meu momento, e tantas vezes, eu quando vivi na Índia, só para terminar aqui, uhum. eu quando vivi na Índia, eles lá na Índia, como também o pôr do sol era muito mais cedo, era para ali às 6, 7 da tarde já estava escuro, ou começava ao escuro, um, e o sol começava às 5 da manhã, eles lá deitavam-se mesmo cedo. Então. E acordavam assim também aí que manhã, começava o dia super cedo. Que é quando o corpo também começa a produzir, estavam me a dizer outro dia Tudo. uma amiga da medicina ayurvédica que é, acho, eu assim, tenho acordado às vezes às 4 da manhã, então é quando o corpo começa a produzir, já não sei o quê, que é para despertar, uh, e, e eles físico, lá fazem eu. isso. Tanto que os períodos de meditação convidam-te a meditar mesmo ali cedo. E isto para te dizer que eu era do sul, como tu dizes, vá, países do sul, mas ainda assim, estava lá uma italiana que vivia e tornou-se uma grande amiga minha, ela vi, ainda vive lá, e ela dizia-me: Não, Lisa. Eu dizia: mas, mas como é que tu fazes com os miúdos depois? Porque só quando okay. eu deito os meus é que eu a seguir gosto daquele tempo para mim, uhum. para qualquer é. força é. E ela diz: É pá, eu acordo é mais cedo ainda. E ela era italiana, portanto também é um país chumbo. E repara como, pá, às vezes, até esta tendência de nós nos desculparmos a nós próprios pelos hábitos pelos hábitos. Pela, porque sou daqui e tenho este, esta cultura, pá, às vezes não, não não necessariamente, claro que pesa, mas não necessariamente tem que ser o caminho para mim. E Completa. eu posso reeducar-me sem dúvida. Olha, ver se sai daqui hoje, hoje. neste Agora episódio, pá, e sim, pá, vou me deitar mais cedo, até, porque lá está, para fazer o somatório de, de pedaços de horas, mas fazer um, um período mais saudável de horas de e dormir. pode ser às vezes gradual, não é? OK. Há um dia que tu te consegues deitar mais cedo, no dia a seguir já estás com mais energia, então vais aguentar, depois já vais quebrar outra vez, e então já te deitas mais cedo. Enfim, tentar às vezes encontrar um equilíbrio, não é? Não pode ser Sim. sempre, não é tipo monges que, OK, toca o gongo e vai tudo recolher ao. Eh mas lá está, cela. Olha, deito os miúdos e deito-me a mim. E se quer alguma coisa para mim, acorda um bocadinho mais cedo e começa aí com esse ajuste todo. Isso mesmo. E o exercício físico, daqui. o exercício físico também tão importante, tem que seja andar a pé e de facto torna-se viciante, a pessoa começar a sentir-se bem, a perceber que faz diferença, até hormonalmente, não é? Exatamente. Em termos do bem-estar e e de positividade e de Combate a depressões e é tudo. Mesmo, substâncias que se libertam, ok? A gente já sabe que isso tudo acontece e eu adorava muito, lembro-me perfeitamente, eu odeio e amo ginásio porque eu sei que vou, vou para o ginásio uh, e estou lá de uma hora só penso de 1 a 15, três repetições, de 1 a 15. Agora estou no Pilates, no Paddle pá, e tu estás ali naquela hora, hora e meia e só estás ali a divertir-te e coisa e sais só lá a pingar maneira. e tipo, ai, ah, é tão bom, muito saímos bom. a flutuar. Então, olha, deixa-me passar-te o teu livro para ti. E um, pedir-te que tu deixes aqui um convite às pessoas, ser espontâneo também, uhum. porque é que elas devem ler este Escolhi Viver, independentemente de terem ou não uhum. passado, ou estarem a passar por um processo de cancro? Porque acredito que todos podem retirar aqui boas mensagens. Pois, eu espero que lá está. Isto às vezes até pode ser preventivo, não é? Se, se, se quisermos pensar que não, que não vai ser um livro para mulheres que estão a passar, que já passaram e a perceber a história, às vezes tirar daqui alguma mensagem que possa ressoar nas suas vidas, na, no seu, na sua mente e. E fazer alguma diferença e termos nada como, não é? Atitudes preventivas na vida, mais do que depois termos que ir varrer algum mal que já está feito. Sem dúvida. Nada como prevenir. Sei que agora estava a sorrir, porque me lembrei de algo que tu disseste ali pelo meio, que foi quando a editora te convidou a escrever o livro, tu pensaste bem, mas a minha história resume-se a três passos a três pontos. <laughs> três linhas. Que era o antes, o durante e o após. E efetivamente tu. Traçaste um livro que tem uhum. também três grandes momentos: que é o Ouvir a Intuição, uhum. o Ajuda-me, que eu não me recordo agora do segundo. O Autoconhecimento será hum. a consciência? se quiseres, vai vai espetar vai a cabo <laughs> e o terceiro que é o agradecer ah ok tu pensava que estavas não não percebi que era que estavas a falar aqui do livro do mesmo da, dos capítulos Sim. ok intuição o cuidar de nós o e, cuidar de a nós o não é? e cuidarmos exato, de sabermos exato. o que é que nos faz bem e agradecer no final de facto no fundo acabaste por pôr na mesma três grandes momentos e, e três grandes mensagens para as pessoas Porque ouvir a intuição é fundamental o cuidar de nós fundamental é e também saber levar uma vida com gratidão e agradecer o tal apreciar cada apreciar, momento. Porque há, mesmo lá está em dias cinzentos, há sempre qualquer coisa bonita, nem que seja uh, uma os pingos da chuva caídos numa folha, que às vezes é tão girizente, está um toquezinho aquilo sai, pronto. Ou então só ficar a ver para não estragar, como eu uma vez em Cabo Verde, no <laughs> me no meio do nada, que eu si que estava na lua, estava com os amigos e eu assim: "Ei, malta, olhem aqui!" Uma flor aqui no meio, e eles, que tu acabaste de arrancar e tirar eu. ei já. Pronto, até no meio de nada havia uma flor que eu depois acabei por estragar, mas bom, há de ter nascido outra. Ou oh, não, ou se calhar não estragaste, se calhar exato, se calhar abriste ali uma outra processo regenerativo na natureza ou qualquer coisa. Deve ter sido. Não sei. Olha, Joana, muito obrigada. Muito obrigada também. Deixa-me só, último minuto. Convidar-te a ou trazeres algum tema que eu não uhum. tenha trazido assim uhum. e que não tenha fluído, okay. ou deixares-me uma pergunta, uma curiosidade uhum. ou qualquer coisa que queiras trazer hmm. para uma próxima Por oportunidade, exemplo? não é? Uh, epá, assim de repente, <laughs> ou sobre a minha vida pessoal, se quiseres, okay. ou qualquer coisa, o que tu quiseres. Uh, vais ter mais filhos <laughs> quero saber porque olha, tu és muito corajosa e eu penso assim, eu nem um quando mais uma equipa de futebol como é que a pessoa uh, às tantas já é já está aliado, tão aliado que não se dá por ele olha, eu vou-te dizer assim, três respostas que é quando me perguntaram na né gravidez tipo, ok, é o teu sexto filho ainda vais ter mais, eu disse não, agora claro que agora é o último porque eu já estou com 42 e pá, já não é bom pronto já não é bom uh, para mim tantos tantos e pronto e então eu disse mesmo não e acreditei mesmo quando eu terminei este parto pela primeira vez em seis partos que tive eu disse ai eu acho que era mais um <laughs> Ah, juro, pronto. juro, foi a primeira vez, porque ah, normalmente bom. tu sais de um parto e não desejas outro. Uhum. Então, rapidamente, tipo, agradeces, sempre correram bem, pelo menos, olha, eu agradeço, uhum. mas achei sempre, não meto a jeito tão cedo. Uhum. E desta vez disse, epá, fogo, eu acho que eu se calhar vou ao sétimo. Tinhas, portanto, tinhas acabado de ter um filho, não é? Tinha acabado de ter um bem. filho. E agora, quase um mês depois... O filho é maravilhoso, atenção, não tem nada uh, ele uh, a ver com com esta resposta minha, mas eu estou a viver uma diástase abdominal, uhum. que é, uh, há uma abertura aqui Abre. muscular sim. a nível abdominal, e eu nas outras nos outras pós-partos, nos outros pós-partos, eu recuperei sempre muito bem, e não é que eu deixe aqui a queixar, mas esta barriga assim ainda saliente e não é pela questão estética, cria-me dores uh, de ah. costas que eu nunca tive. Uh, e então eu e falavas de exercício físico eu que estudei exercício físico também começou por ser a minha primeira formação eu uh, que sou tão adepta de estar ativa vejo há quase um mês a não fazer nada uhum. porque até uma caminhada como estavas a okay. falar me leva a dores de costas então isto faz-me perceber que o meu corpo com 42 anos voltou outra vez à primeira ideia mas agora fundamentada Pá, realmente, já me está a dizer, Lisa, chega, não é? Se retiramos mensagens de tudo, que eu não me esqueça desta, quando, se Deus quiser, aí é te recuperar e fechar Pode, tudinho, sim. mas que eu não me esqueça desta, porque realmente o meu corpo está a mostrar que nesta recuperação, após uma sexta gestação, pa se calhar, eu sei que há mulheres que tiveram uhum. dez e mais filhos mas se calhar ouvir o meu corpo com sabedoria também dizer, opá, eu já sou feliz com, com os meus seis e agora vai dar outra volta ao mundo hum. vai, fazer, vai escrever mais Exato. livros também Pico. ou vai, inventa mais podcasts mas distrai-te outra vê televisão, ouve rádio <laughs> mas, ou então ou então só respeitar o momento agora, não, estar, não necessariamente pensar para a frente, ok, deixa-me recuperar então, e não pôr a imposição do é isto, está-me a dizer, para eu nunca mais ter... Tranquilo. Ai, não, mas eu, eu quero Recupera acreditar agora. que agora é assim. eu quero agora acreditar. e depois logo se vê. É pá. Pronto. <laughs> Fica a mensagem. Tranquilo. Sim, mas essa sem dúvida Sempre é a melhor a mensagem. Viver um momento. Exatamente. Pronto. Mas para mim, que me diga também, <laughs> chega. Por aqui. Porque eu acho que já está bom, não é? Pronto. Porque eu não... Porque, olha, e, e termina assim. Um, a minha cunhada dizia-me, há uns tempos atrás, que existe qualquer coisa que está estudado cientificamente também, não sei dizer mais, que a mulher cai numa espécie de ilusão e deseja mais uhum. quando estás nestas fases. Portanto, tens que dar ali um, um, um par de anos para depois já não teres esta tendência. Uhum. Então, cá há uma tendência natural em tu quereres mais. Certo. Não logo no pós-parto, okay. mas não sei, não me recordo da teoria dela. Não sei, isso cada um sabe de si e deixa de todos. Exatamente. Pronto, <laughs> fica aí. deixa assim no final. Joana, muita gratidão Obrigada, por teres vindo Pelo uma vez de mais. Deixa-me só uh, de, perguntar assim rapidamente onde é que as pessoas te podem acompanhar, uhum. seguir. Muito bem, então na RFM, no Café da Manhã, de segunda a sexta-feira, entre as 6 e as 10, com o Rodrigo e o Daniel, uh, no Instagram, também lá vou, lá vou estando e pronto, e conhecer um bocadinho mais. Como é que é o teu Instagram? É Joana Cruz, tem nada okay. a que saber. Diretinho. E agora o livro saber um, um bocadinho, um bocadinho mais de ti. Isso, muita gratidão Muito obrigada por te partilhares e até breve. Obrigada e muita saúde. E para ti que estás desse lado, obrigada por nos ter escutado. Retira aqui preciosas mensagens para implementar verdadeiramente no teu dia-a-dia -dia. e cá te espero na próxima semana. Um grande beijinho. Este episódio tem o apoio de Soba.